É isso aí, senhoras e senhores, estamos nós chegando com mais uma edição do seu programa Riquezas da Terra a partir de agora. Cultura na sua tela para você, música boa e muita coisa legal vai acontecer por aqui no seu programa Riquezas da Terra, que só está começando. Hoje nós teremos aqui a presença da nossa amiga Thalita, que vai estar participando com a gente no quadro Karaokê Gospel, e também teremos os estudantes Juliana, Mariano e Nicolas Kalel, aí na Batalha dos Estudantes, que hoje começa aí uma nova fase. Se eles ganharem, vão passar aí de fase, e se ganharem 5 vezes consecutivas, vão ganhar R$250 em dinheiro vivo do programa Riqueza da Terra, em parceria aí com a Secretaria de Educação, obviamente, pela Prefeitura de Sapucaia, tá bom? Muita coisa legal, como eu falei, tá começando. Eu vou para um pequeno intervalinho e já volto, já trazendo aí um bate-papo super bacana com a nossa convidada do Karaokê Gospel, tá bom? Segura aí que o programa só tá começando, seja bem-vindo. Arroz de qualidade, delicioso e que rende muito mais, tem nome. Arroz Pilão, à venda nos melhores supermercados da nossa cidade. Experimente. Arroz Pilão, o seu paladar vai agradecer. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Confira os nossos dias de culto e nos faça uma visita. Nação Madureira, é só a vitória. E aí, o seu ritmo anda meio caidinho? Desanimado, quase parando? Você precisa tomar Vitamel. Vitamel, Vitamel. Com Vitamel você entra no ritmo. Vitamel é excelente polivitamínico, auxilia no combate do estresse e do cansaço físico e mental. Vitamel, Vitamel. Não deixe o seu ritmo cair. Tome Vitamel. Vitamel, a vitamina do amor. É isso aí, galera. Sejam bem-vindos. Você que acaba de conectar com a gente. E aí, pessoal, você já compartilhou? Já deu um compartilhamento aí? Compartilha aí o nosso programa, que pra gente é um prazer ter você com a gente, aí nos dando o carinho da sua companhia, tá bom? Vai lá, compartilhe. Bom ter você com a gente. Comente aí no nosso programa, que vai ser um prazer ter você com a gente aqui nos ajudando a fazer o programa Riquezas da Terra na edição 45. E aí, Thalita, tudo tranquilo? Tudo. Seja bem-vindo ao programa, minha amiga. Quantos séculos, né? É. E aí, como Estamos é que tá a correria? Tranquilo? Não, tranquilo. Ótimo. Thalita, você vai dar abertura hoje pra gente aqui no nosso programa, no quadro Karaokê Gospel. Você já sabe mais ou menos como é que funciona? Não. Não, então bora lá. Vai funcionar o seguinte, você vai participar com a gente aqui no nosso programa. Nós vamos ter aí... possivelmente o último programa de dezembro, nós vamos sortear, vamos sortear R$500 em dinheiro. R$250 você pode ficar, para você gastar o que quiser, com picolé, com geladinho, com açaí, você fica à vontade, bom tá? Demais. Porém, R$250 você tem que fazer aí uma boa ação. Você pode aí fazer uma boa ação ali na sua igreja, você pode fazer uma boa ação, enfim, você vai usar da criatividade para você fazer essa boa ação aí. Mas antes de você falar o que você vai fazer... com 250, no que você vai ajudar. A gente já vai registrar aí também o que a Thalita vai fazer. Ela vai cantar uma música pra gente. O que nós vamos ouvir primeiro? Boa Obra, Valesca. Boa Obra, Valesca. Bora lá. Só na caixa, maestro. E vamos ouvir aí esse louvor super especial. Enquanto isso, pessoal, compartilhe, tá? Compartilhe. Clique embaixo aí, ó. Quem começou a boa obra é fiel pra terminar. No seu tempo e na sua hora, ele tudo cumprirá. Passe os céus e passe a terra, sua palavra não vai passar. Porque mais fiel que ele nunca houve e não haverá. Ah,
querer minha fé roubar, dizendo: você já tentou demais, agora pare de sonhar. Então fui ler os meus projetos e comecei a analisar. É distante da minha realidade, preciso arriscar. Ouvi a voz de Deus bradar. Dizendo: filho, espere um pouco, que agora eu vou falar. Eu não te trouxe até aqui para morrer. Será que você se esqueceu que eu penso mais alto que você? E o meu caminho é bem maior que o seu. Então levante a cabeça e volte a projetar. Não risque nada do papel, porque eu sou fiel pra realizar. Quem começou a boa obra é fiel pra terminar. No seu tempo e na sua hora, ele tudo cumprirá. Passe os céus e passe a terra, sua palavra não vai passar, porque mais fiel que ele nunca houve, não haverá. O homem te prometeu e depois se arrependeu, mas fiel é Deus. Fiel é Deus. Disse que iria te ajudar e depois foi embora, mas fiel é Deus. Fiel é Deus. Que não falha, que não tarda, mas sempre chega na hora exata. Ele não mente, não se arrepende, pois sempre zela com sua palavra. Já prepara o coração. E você vai cantar. Quem começou a boa obra é fiel pra terminar. No seu tempo e na sua hora, ele tudo cumprirá. Passe os céus e passe a terra, sua palavra não vai passar, porque mais fiel que ele nunca houve, não haverá. Quem começou a boa obra é fiel pra terminar. No seu tempo e na sua hora, ele tudo cumprirá. Passe os céus e passe a terra, sua palavra não vai passar, porque mais fiel que ele nunca houve, não haverá. Aê, maravilha! Thalita Almeida, pra você ao vivo aqui no Karaokê Gospel, né? E aí, você canta? Se você canta, você é convidado pra estar junto com a gente também aqui no programa, tá bom? Você pode fazer a sua inscrição de graça, você não paga nada. E se você ser sorteado, você vai ganhar aí R$500 pra você ficar com a metade. E a outra metade você também ficar pra fazer uma coisa boa, tá bom? Então se liga aí com a gente e automaticamente se prepare para você participar com a gente, tá ok? Eu vou pro intervalo pequenininho, já já eu tô de volta. Segura aí, hein? Rapidão! Pela aí outro carro. Clínica Sempre Sorrindo, agora é só orto.
Clinic Medic, em breve em novo endereço. Rua Dália, antiga Isa Confecções. Aguardem, seja bem atendido. Faça serviços de saúde bucal com a gente. Agende já o seu horário. 992329517. Só Orto, Clinic Medic. Você sempre. Já imaginou estar na sua residência ou ponto comercial e não ser incomodado com barulhos externos? Chegou a hora de virar realidade, porque agora Xinguara, Sapucaí e toda a nossa região conta com a Arte Gesso, com a maior inovação nos mais diversos tipos de forros e divisórias, com gesso acartonado e drywall. Faça agora seu orçamento e ganhe um desconto especial. 94 992 95 47 38. Arte Gesso, a combinação de beleza, conforto e economia. Importante esse trajeto desse postinho aqui no nosso setor, porque até porque eu fico na roça, eu venho pra cá e quando eu chego aqui eu tenho que, se eu quiser ter um atendimento, eu tenho que ir lá do outro lado. Então aqui pra nós foi muito importante, tá sendo muito importante o serviço do nosso prefeito aqui na nossa cidade. Eu quero parabenizar ele. É que nem ele fala, vamos trabalhar, né? É muito importante, gostei muito. O prefeito tá de parabéns por ter botado um posto de saúde no nosso bairro, porque era muito distante, nem todo mundo tem transporte para ir, às vezes a gente passa mal, tem que subir a distância, chamar um mototáxi, aí foi maravilha. Estou muito feliz, parabéns, prefeito, você está de parabéns. Esse posto de saúde, assim como o posto de saúde Vani Furtado, ele vai estar oferecendo os mesmos procedimentos, a mesma equipe profissional, médico, enfermeiro, técnico de enfermagem. Vai estar funcionando sala de vacina, onde a gente vai estar administrando as vacinas de rotina e também a vacina contra a Covid-19. E assim, para a gente, como equipe de saúde, esse posto vai facilitar ainda mais o nosso trabalho, porque vai estar localizado aqui nesse setor, onde a gente vai estar atendendo tanto o Sol Nascente quanto Cidade Feliz e a zona rural. Um momento importante, né? Junto com a população de Sapucaia, com todo o nosso quadro de governo, está inaugurando aqui no setor Sol Nascente a UBS Lázaro de Paula, que tem como principal objetivo trazer um atendimento mais rápido para a nossa população que mora aqui no setor, onde iremos ofertar aí diversos serviços prestados pela Secretaria de Saúde. Dizer dessa grande conquista, né, compartilhar esse grande momento, juntamente com todo o nosso grupo de governo, com a Câmara Municipal de Vereadores. Esse presente que a gente traz aqui para o setor Sol Nascente, valorizando ainda mais a população que aqui reside. É isso aí, galera, já voltamos e agora com você, Batalha dos Estudantes. Batalha dos Estudantes, a partir de agora, de um lado está o Kalel, de um outro lado está a Juliana. Kalel, qual série você estuda, meu amigo? Liga o rapaz aí. Nono ano. Hã? Nono ano A. Nono ano A. É, Juliana... Não sei. Tá certo, então. Ah, então, bora lá. É, o dinheiro já tá aqui já, né? Bora ver se eles vão levar os R$2. Aqui nós já temos as perguntas. Bora aqui, ó. Dinheiro que... Eu acho que tava faltando R$2. Acho que tá completo, não tá? Bora lá. 5 perguntas, R$2. Lembrando, galera, que a Batalha dos Estudantes é um apoio da Prefeitura de Sapucaí através da Secretaria de Educação. E vale a pena você estar aí participando com a gente, tá ok? Pode baixar a trilha um pouquinho aí, meu sonoplasta, tá bom? Baixa aí um pouco a trilha. Baixou aí, sonoplasta? Deixa eu ver aí. Pode baixar mais. Isso, chegou no volume que a gente gosta, né? Tá, bora lá, sem mais delongas, vamos ver quem que vai começar. Fecha os olhos aí vocês dois aí. Fecha os olhos e escolhe aí pra gente saber quem que vai pegar. Fecha o olho, Kalel, escolhe teu papel aí também.
Aí, pegando, eu tô nos cabelos da convidada. Bora lá. Pra tela, vamos ver o que, que vai começar então. Vamos. Eu respondo. Então a Juliana vai começar respondendo. Lembrando que os estudantes que estão de plantão podem ligar, tá bom? Podem ligar se eles não souberem a resposta correta. Pode entrar em contato com a gente e mandar o fio aí. Deixa eu mandar um alô aqui pro Kevin Silva, que tá com a gente. A nossa primeira dama, o Átila Magalhães também, obrigado. A Mary Souza também tá com a gente. O Pedro Vitor e o Kevin Silva. Essa moçada aí, muito obrigado pela companhia, tá, gente? Abração para vocês e bom ter vocês com a gente aqui conectando. Eu só queria pedir mais uma vez para você ir aí embaixo da live e compartilhar. Compartilhe aí a nossa live, compartilhe o nosso programa para que as pessoas possam estar assistindo aí aonde quer que seja, tá ok? Bora lá. Sem mais delongas, a Juliana responde. A Juliana responde. Darlan, trilha de suspense pra gente. Tem aquela trilha de suspense aí pra gente fazer a primeira pergunta? Tem aí aquela primeira aquela trilha de suspense? Eu gosto daquela trilha de suspense. Põe aí pra gente fazer a primeira pergunta. Tá buscando? Tá buscando? O computador tá precisando trocar umas peças. Bora lá. Com ou sem trilha? Vem aí a primeira pergunta. A primeira pergunta é de conhecimento local. Conhecimento local. Eu quero fazer, nesse caso, pode passar o microfone para a Juliana, tá, Kaléo? A primeira pergunta é: qual o nome do primeiro prefeito do município de Sapucaia? Pode falar, senhora. Hã? José Augusto Marinho. José Augusto Marinho? Será se ela está certa? O primeiro prefeito de Sapucaia, José Augusto Marinho. Certa resposta? Computador, fala comigo nessa noite, computador. Tudo bem? Tudo bem. E aí, o computador? A resposta... Ela disse que o primeiro prefeito é José Augusto Marinho. Ela está certa ou está errada? Está exata. Aplausos para ela então, computador. Cadê os aplausos? Ei, cadê os aplausos? Tem não? Hoje tem aplauso não? Cadê os aplausos? Cadê os aplausos? Morreu os aplausos aí? Eita, o povo tá com inveja de você, né? Tá com inveja. Então, bora lá para a próxima pergunta. Agora o Kaléo responde a próxima pergunta. Kaléo, qual é o último capítulo da Bíblia? O último capítulo da Bíblia é... Tem alternativa para salvar a sua vida, querido. Você acha que ajuda? Então, bora lá para as alternativas. Você já pagou os R$2 dela? Já, estagiário? Já. Então, R$2 está na conta. O último livro da Bíblia é Apocalipse, capítulo 22. Opção A. Opção B. Apocalipse 16. Opção C. Malaquias, capítulo 4. E aí, qual é o último livro da Bíblia? Acho que... Qual é a opção? Opção A, 22. Apocalipse 22. Opção B, Apocalipse 16. Opção C, Malaquias, capítulo 4. Qual é o último capítulo da Bíblia? Opção A. Opção A. Ele disse que... Arroz de qualidade, delicioso e que rende muito mais, tem nome. Arroz Pilão, à venda nos melhores supermercados da nossa cidade. Experimente. Arroz Pilão, o seu paladar vai agradecer. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Confira os nossos dias de culto e nos faça uma visita. Nação Madureira, é só a vitória. E aí, o seu ritmo anda meio caidinho? Desanimado, quase parando. Você precisa tomar Vitamel. Vitamel, Vitamel. Com Vitamel você entra no ritmo. Vitamel é excelente polivitamínico, auxilia no combate do estresse e do cansaço físico e mental. Vitamel, Vitamel. Não deixe o seu ritmo cair. Tome Vitamel, Vitamel, a vitamina do amor.
É isso aí. Então, o Kaléo falou que a resposta dele é Apocalipse 22. E aí, computador? A resposta está exata. Uma salva de palmas para ele, gente! Ei, uma salva de palmas. O trem está empatado hoje aqui. Hoje, na verdade, o trem está empatado 1-1 nesse exato momento, né? Nesse exato momento está empatado. E quem será que vai desempatar? Bora ver aqui, vamos continuando a batalha do estudante. A próxima pergunta é: qual é a capital de Minas Gerais para Juliana? Goiânia é a capital de Minas Gerais. Belo Horizonte é a capital de Minas Gerais. Manaus é a capital de Minas Gerais. Opção A, B ou C? É a B. A B. Manaus é isso? Não. É Goiânia? Não. É Belo Horizonte? Será que ela está certa, computador? Ela está certa? A resposta está certa. Parabéns, então. Uma salva de palmas para ela, gente. Ei, cadê a salva de palmas desse povo animado, rapaz? Show de bola. Por enquanto, Kaléo, você está na desvantagem. Agora é hora de você empatar, garoto. É hora de você empatar. Próxima pergunta. Quem descobriu a América? Opção A foi o Pedro Álvares Cabral. Opção B foi o Cristóvão Colombo. Opção C foi os índios. Quem descobriu a América, meu amigo? Isso, quem descobriu a América? Quer que repita? Pedro Álvares Cabral. Vou repetir. Você vai ficar com Pedro Álvares Cabral. Você vai ficar com Pedro Álvares Cabral. Sua resposta está tendo um equívoco. Sua resposta pode ser que não seja correta. Vou passar para Juliana. Sua resposta não está certa. Juliana, diz para nós. Qual é a resposta correta? Quem descobriu a América foi o Pedro Álvares Cabral, ou o Cristóvão Colombo, ou foi os índios? Foi o Cristóvão Colombo. O Cristóvão Colombo? Será que foi o Cristóvão Colombo que descobriu a América, senhoras e senhores? Cabral ou Cristóvão Colombo? Com quem você fica? Hã? Computador! Manda a resposta pra gente. Quem respondeu corretamente? A resposta correta é Cristóvão Colombo. Parabéns. Quem ganhou foi a Juliana. 3-1. 3-1. Kaléo, a situação tá um pouco feia. Mas será se o Kaléo vai acertar ou vai ganhar? Hã? Será? A próxima pergunta eu quero fazer para você que está com a gente, para você que está nos acompanhando. Mas antes, eu vou para um pequeno intervalinho e tenho uma pergunta para você já, e eu volto em seguida também com eles, tá bom? Rapidinho, intervalinho. Arroz de qualidade, delicioso e que rende muito mais, tem nome. Arroz Pilão, à venda nos melhores supermercados da nossa cidade. Experimente. Arroz Pilão, o seu paladar vai agradecer. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Confira os nossos dias de culto e nos faça uma visita. Nação Madureira é só a vitória. É isso aí, já voltamos. Já. Eu vou fazer uma pergunta valendo para você, estudante, que está conectado com a gente. Uma pergunta super fácil, valendo ponto para você que está conectado com a gente, tá bom? A pergunta que eu vou fazer é muito simples. Enquanto a Thalita vai cantar uma parte de uma música aqui, a gente já vai preparar a pergunta para você. E na sequência vamos voltar aí o nosso Batalha dos Estudantes, tá bom? Bora lá. O que nós vamos ouvir agora? Só quem tem raiz. Só quem tem raiz. Bora lá.
Oh, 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 oh. Nada é por acaso, nada é em vão. Na vida com Deus, tudo tem uma razão. Cada vale que eu atravessei, cada deserto que eu sobrevivi, trouxe um bem pra mim. Olhando de fora ninguém ia ver, mas com o tempo deu pra perceber, minha raiz cresceu. E os ventos sopraram cada vez mais forte, e ainda assim eu prevaleci. Só quem tem raiz suporta o que eu suportei. Só quem tem raiz aguenta chorar o que eu chorei, e ainda adorar como se nada tivesse acontecido, e ainda adorar, adorar até o dia raiar, ah, até o dia raiar. Cada vale que eu atravessei, cada deserto que eu sobrevivi, trouxe um bem pra mim. Olhando de fora ninguém ia ver, mas com o tempo deu pra perceber, minha raiz cresceu. E os ventos sopraram cada vez mais forte, e ainda assim eu prevaleci. Só quem tem raiz suporta o que eu suportei. Só quem tem raiz aguenta chorar o que eu chorei, e ainda adorar como se nada tivesse acontecido, e ainda adorar, adorar. Só quem tem raiz suporta o que eu suportei. Só quem tem raiz aguenta chorar o que eu chorei, e ainda adorar como se nada tivesse acontecido, e ainda adorar. Aí, maravilha! Isso aí é o som da minha amiga Thalita Almeida aqui no programa Riquezas da Terra. Gente, que maravilha, né? Show de bola, muito bom. Thalita, obrigado mais uma vez, já seu voto pra gente encerrar. E eu quero saber o que você vai fazer com seus 250 se você... Ah, tá bom no sorteio, tá? Bora lá para a última pergunta do Batalha do Estudante, mas eu prometi, enquanto a galera chega, pode chegar para cá a galera, tá bom? Você vai ligar para a gente aí, pode ser no 9193-9193, para quem tá com a gente, para ganhar ponto, né? Ganha ponto aí, se tem alguém aí que tá com a gente, só para me dizer, pode vir a galera aí, os estudantes, pode vir. E falar para a gente aí, a capital dos Estados Unidos, que é facinho, tá bom? Capital dos Estados Unidos. Você sabe? Você que está do outro lado aí, o estudante? 9193-9193, você pode ligar agora para você participar com a gente, tá bom? Valendo aí pontos para os estudantes, tá bom? E aí, você sabe qual é o nome da capital dos Estados Unidos? Hã? Você não sabe? Vê aí e manda ficha agora, tá bom? 9193-9193 para você ligar e participar com a gente. Valendo ponto, tá bom? 9193-9193. Liga aí e você pode participar com a gente, mas tem que ser agora, tá bom? Tem que ser agora. Eu vou contar até 5 segundos para você apenas. 5. Depois do 5 vem o quê? 4. 3. 2.
1. Ninguém sabe? Então ninguém sabe, então vou fazer uma outra pergunta fácil aqui então, aqui para os nossos estudantes, né? Bora lá, bora para cima, bora fazer a última pergunta aqui para os nossos estudantes que estão presentes com a gente. Deixa eu ver aqui qual pergunta que nós vamos fazer. Ah, essa daqui é legal, viu? Quem foi que respondeu a última pergunta? Foi ele que respondeu. Respondeu errado, né? Poxa, que lamentável, né? Tem alguém ligando aqui. Vamos atender esse daqui? Vamos lá, vamos atender aqui ele. Vamos atender ele. Deixa eu ver aqui. Ele que está na sintonia com a gente. Bora lá, bora lá, bora lá. Alô, você do telefone, boa noite. Boa noite. Ele falou a capital dos Estados Unidos? Ele falou a capital dos Estados Unidos. Você sabe qual é a capital dos Estados Unidos? Primeiramente, eu falo com quem? O Anderson Thiago. O Anderson Thiago. Anderson Thiago, você fala de onde, meu amigo? Eu falo da Fazenda Califórnia. Fazenda Califórnia. Abraço para todos da Fazenda Califórnia. O Anderson, obrigado. Você estuda que série? Oi. Oi. Você estuda que série? Eu estudo no sétimo D. Aí, estuda no sétimo D, viu, Darlan? E aí, você é um bom aluno? Sou. Aê, garoto. Então, bora ver se você é um bom aluno agora. Se você acertar, você vai ganhar aqui R$2, tá bom? E já vai valer ponto pra você também. Já vai valer grana. Tá, bora lá. O Anderson... Qual é o nome da capital dos Estados Unidos? Washington. Washington. Ele tá certo? Uma salva de palmas pra ele, gente! A galera aqui tá aplaudindo. Vocês estão aplaudindo devagar demais, gente. Pelo amor de Deus, não. É só porque o cara ganhou R$2, vocês já estão chateados aí, parece. Antes, parabéns então. Você ganhou R$2 já aqui, 2 pontos. Aí que já vai servir pra você, tá bom? Tá, obrigado. Valeu, meu parceiro, brigadão. Bom, antes lá da Fazenda Califórnia, que é estudante, também participou com a gente aí para dar aí a sua resposta. Tá certinho, né? E agora, senhoras e senhores, vem aí mais perguntas. Vem mais perguntas. Qual é a raiz quadrada de 144, Juliana? Essa é fácil também, né? Hã? Qual é a raiz quadrada de 144? 12. Opção A, 11. Opção B, 16. E você, Karel, você acha que é qual? Você acha que é 11, 16 ou você acha que é 12? A raiz quadrada de 144. 12. Ela tem 12 mais 12, 24. Então tá errado vocês dois. Brincadeira. Realmente a Juliana falou 12. E aí, computador? A Juliana está certa? A resposta está certa. Aê, uma salva de palmas pra Juliana, gente. Epa! Aê, show de bola. É isso aí. Placar geral. Cadê o estagiário? Não voltou pra palavra. Sumiu com teus R$2, estagiário? Sumiu. Cadê o estagiário? O estagiário ficou devendo R$2 para a Juliana. Já nós pagamos esses R$2. Bom, Juliana e Kalel, agora nós vamos chamar aqui a nossa amiga Thalita para ajudar a gente a encerrar o programa de hoje. Aqui com mais uma canção super bacana, tá bom? Thalita, seja bem-vindo. Kalel, desde já, muito obrigado, tá? Por ter participado com a gente no programa de hoje, tá bom? Vamos ficar aqui de pé, aqui, vem pra cá, Thalita, vamos cantar com essa galera aqui animada agora. Essa canção super bacana pra gente encerrar aqui o programa. Isso. Bora lá. Qual é o nome dessa canção que nós vamos ouvir agora? Já passou. Já passou. Bora lá, já passou. As noites que eu chorei em claro, as lágrimas que meu rosto molharão, já passou, já passou. As vezes que eu ouvi que não ia conseguir, que o meu Deus me abandonou, já passou. Hoje estou colhendo
os frutos que difíceis tempos que eu plantei, que semei na obra do Senhor. Sabe qual foi o meu segredo? Quando não conseguia clamar de pé, eu me ajoelhei. Quando não conseguia de joelhos, eu me arrastei. Mas a Deus eu implorei, e chorando minha vitória conquistei. Em nome de Jesus, eu digo que vai aguentar. Essa prova vai passar e você vai chegar lá. Em nome de Jesus, notícia clara, não vai mais viver. Chega um novo amanhecer e o melhor de Deus pra você. O melhor e o melhor de Deus pra você. Chega de lenço pra chorar, chega de forças acabarei, chega de tanto sofrer, chega de dizer que Deus não é mais com você e que ninguém quer as mãos te estender. Prepare o coração, levante as suas mãos. A partir de agora, as suas lágrimas serão de vitória. Aê, show de bola! Muito bom, muito bom, muito bom. Thalita, e aí, se você ganhar os R$500 no sorteio do Karaokê Gospel, 250, você vai fazer o quê? Fala pra gente aí. Pera aí, não conta agora não. Eu vou pro intervalo pequenininho, já já eu volto. Segura aí. Arroz de qualidade, delicioso e que rende muito mais, tem nome. Arroz Pilão, à venda nos melhores supermercados da nossa cidade. Experimente. Arroz Pilão, o seu paladar vai agradecer. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Confira os nossos dias de culto e nos faça uma visita. Nação Madureira, é só a vitória. E aí, o seu ritmo anda meio caidinho? Desanimar, quase parando? Você precisa tomar Vitamel. Vitamel, Vitamel. Com Vitamel você entra no ritmo. Vitamel é um excelente polivitamínico, auxilia no combate do estresse e do cansaço físico e mental. Vitamel, Vitamel. Não deixe o seu ritmo cair. Tome Vitamel. Vitamel, a vitamina do amor. Clínica Sempre Sorrindo, agora é só Orto. Clinic Medic, em breve em novo endereço. Rua Dália, antiga Isa Confecções. Aguardem, seja bem atendido. Faça serviços de saúde bucal com a gente. Agende já o seu horário, 992-32-9517. Só Orto, Clinic Medic, você sempre sorrindo. Aí, sempre sorrindo. Sorrindo, cara. Não, pode ficar... Tu ganhou no programa passado, tem que sorrir, moço. Aí, tu ficou triste porque tu perdeu pra Juliana? Não, né? Não, ele ficou não. Aí, não, gostou, foi de... Tem que saber perder. Aí, gostei de ver, tá vendo aí, ó? Tem que saber perder. Cara, aí é humilde, gostei dele. É, se tivesse a vinheta dos aplausos aí, eu bater uns aplausos pra ele agora, porque ele falou bonito. Bom, galera, próximo programa, deixa eu ver aqui pela ordem de inscrição aqui. Vai ser o Rodrigo, que vai ser aí o próximo, que vai enfrentar a Maria Clara, né? Então a Juliana descansa no próximo programa, né? E aí ela vai ter aí a presença aqui no programa, né? Ela vai assistir junto com a gente a batalha do Rodrigo, mas da Maria Clara, né? Aí lembrando que depois deles aí você volta de novo, permanecendo. Se você ganhar 5 vezes consecutivas, 250 vai estar na sua conta. Então você já ganhou uma vez, vai continuar aí no embate aí. Agora sim, Thalita, se você ganhar aí no Karaokê Gospel, no sorteio, você vai fazer o que com seus 250? Eu acho a parte que você falou uma boa ação, né?
não sei se vai ser para minha igreja, mas uma coisa eu vou fazer, uma boa ação. Alguma coisa você vai fazer, mas ainda não está definida ainda não. Não está definida ainda, né? Gente, então é isso, ela não definiu ainda, mas vai ser uma boa ação, você pode ter certeza, tá ok? Ação, e se você ainda não se inscreveu e queira participar do Karaokê Gospel também, é só entrar em contato com a gente no 9193-9193, tá bom? E para você que é estudante, quer participar também do Batalha do Estudante, participe se inscrevendo também no mesmo contato que eu acabei de passar, 9193-9193, tá bom? Valeu, gente! Até a próxima quinta-feira. Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau, hein?